floresta. Atacar! Tomate! Te peguei! Bem feito! Hã? Eu já tô seca. Não me pega! Cleo? Cadê você? Ataque! Surpresa! Haha, peguei você! Vamos ao lago pegar mais água. O lago! Pra onde ele foi? O que aconteceu? A floresta devia estar verde. A floresta tá doente! Mas é claro! É isso! Hora de brincar! Rápido, minha mochila! Mapa da floresta, chapéu e também uma lupa. Nós vamos salvar a floresta. Alguma coisa ou alguém está pegando a água da floresta. Vamos descobrir quem está por trás disso e dar um jeito. Vamos investigar. Deve ter alguma coisa. Uma pista, uma pegada que a gente possa... Olha, uma pegada! Bem grande! Mesmo sem a lupa, dá pra ver. Mas... do que será? Preparando análise. Segundo meu banco de dados, esta pegada pertence a um grande monstro que tem muita sede. Tem um monstro na floresta! Tem um monstro na floresta! O monstro pegou a água! Fique longe da nossa irmã! Não! Por que você tá com medo? Você é um monstro! Você quer? É bem gostoso! Você parece familiar. Será que você conhece o Yeti? Ele disse que é o pé grande e que o Yeti é primo dele. Que pedido! Você com certeza não pegou a água. É por isso que o lago e a floresta secaram. Vamos abrir caminho pra água. Ser guarda florestal é demais!
Ah, o lago tá lindo. Nós salvamos a floresta! É maneiro! Mas que dia lindo! E o melhor é que agora sei o que eu quero ser quando eu crescer.